O governador Marcos Rocha, em visita ao Hospital Samá, esteve acompanhando as cirurgias e conhecendo a população atendida pela iniciativa do Estado, um projeto realizado com o objetivo de zerar a fila de cirurgias de catarata. Que nós pudéssemos fazer com que a saúde das pessoas retornasse e haviam filas, né, filas intensas. Ainda existem filas de outras questões que a gente vai tratar logo em seguida. Mas uma dessas, e a que mais incomoda, é a visão, né? E a catarata, graças a Deus, ela tem o tratamento devido. E havia pessoas esperando pela catarata, pela cirurgia de catarata por muitos e muitos anos. E hoje, né, a gente tem a alegria, né, de, desde Porto Velho até o Cone Sul do Estado, a gente poder fazer essas cirurgias, removendo essa doença que incomoda. Essa é a segunda etapa do mutirão de cirurgias de catarata, para atender todos os pacientes que esperam por esse procedimento na região do Café, como Caicoal, Pimenta Bueno, Espigão do Oeste, São Felipe do Oeste, Primavera de Rondônia e Ministro Andreasa, e também nos municípios do Vale do Guaporé, Costa Marques, Seringueiras e São Francisco. Primeiro, nós colocamos recursos também, né? Segundo, nós colocamos, fizemos toda a contratação da equipe, organização, enfim, tudo, para poder atender a todas as regiões. Então, a gente não está atendendo a cidade, a gente está atendendo a região, né? Aqui nesse caso, a região do Café e, né? E Vale do Guaporé. Então, a ideia é retirar, acabar com a catarata no nosso estado. A ideia não, nós vamos fazer isso acontecer. A catarata, ela vai deixar de existir. Vai ser extinta. Vai ser extinta aqui do nosso estado, para acabar com essa fila que existia, né, e fazer com que verdadeiramente as pessoas tenham a saúde devida, possam trabalhar. É todo o tratamento, é completo, né, não tem custo nenhum, é custo zero para a pessoa. Né, e aí isso nos alegra muito, as pessoas, elas fazem. Então, se tiver alguém aqui na região, né, que não sabia, tem a catarata e não sabia, né, e mesmo que não esteja na fila, então procura o hospital, né? O secretário municipal aqui, o secretário me falou, secretário municipal, para que a gente possa também incluir para fazer a cirurgia. Foram operados 1.000 pacientes do sistema de regulação estadual, com a disponibilidade para ampliar os atendimentos se houver procura pela população. A previsão é que até julho deste ano zere a fila de espera por cirurgias de catarata em todo o estado. Nosso objetivo inicial era terminar no fim de 2020, mas graças a Deus está andando tão bem e tão rápido, e com apoio incondicional do governador e dos deputados, que a gente vai encerrar antes do fim de 2020. Então, a previsão nossa, que era fim de 2020, vai ser antecipada e o estado de Rondônia vai eliminar essa doença antes. Na região, o projeto ganhou o apoio da deputada federal Jaqueline Cassol, que destinou mais de 3 milhões de recursos para as cirurgias. Quando eu tive a possibilidade de ter o recurso, estive com o governador, com o secretário, e prontamente, não, deputada, vamos fazer sim, é um anseio do nosso coração também. E hoje aqui em Caicoal, né, a gente poder atender toda a região do Café e devolvendo às pessoas dignidade, qualidade de vida aos nossos pioneiros. O objetivo é fazer com que todas as pessoas de Rondônia que perderam a visão devido ao problema possam voltar a enxergar. E quem já fez a cirurgia garante que está feliz. Seu José Gomes, o senhor ficou quanto tempo esperando pela cirurgia de catarata? Há muito tempo esperando, aguardando, hein? Muito tempo, muitos anos. Mais ou menos quantos anos? Há mais de 8 anos. E agora já fez a cirurgia? Agora fizemos, marquemos um dia desses e fizemos. Já está enxergando 100%? Agora vou passar para a revisão agora vou ver, mas com certeza eu vou enxergar bem. Valeu a pena. Valeu, opa!